Alô? Hello, Davi. Hi, teacher. Hi, Laurinha. Good morning. Good morning, teacher. Hi, teacher. Are you okay? Yes, I am. Good. Hoje a gente vai fazer a correção da prova, né, teacher? Yes. Hello, teacher. Hello, Giovanni, Ana. Hello. Vocês estão bem? Yeah. Let's start. I will wait. How many students? Quantos alunos nós vamos ter? Por enquanto, temos sete. Queríamos férias agora. Férias? Holiday? Não, vacation. Oh, teacher, me diz uma coisa. Quando tem recuperação, eu não fiquei de recuperação, mas eu acho. Quando tem recuperação, tem aula também? A Jéssica já mandou me contar, porque a recuperação de quem estuda de manhã é à tarde. Então tem aula. Eu não entendi. A professora vai mandar mensagem. Por exemplo, eu já mandei para quem ficou. Quem não recebeu é porque não está de recuperação de inglês. A Jéssica mandou. Eu já mandei. Eu não recebi nenhum. Então, é só quem eu mandei, ó. A Jéssica mandou pra ela falando que os professores já estão avisando os alunos que estão de recuperação. E quem ficou de recuperação da manhã vai fazer a recuperação quinta e sexta de tarde. Ok. Hello, everyone. How are you? Do you have a pencil? A pen? Não, vamos pegar. My pencil case is here. Today is 30, June 30. Ô, teacher, a gente vai corrigir a prova? Yes. Eu nem sei quanto que eu tirei naquela prova. I will open here. Eu também. One moment. Teacher, eu tinha 36 questões, é isso? Yes. Caraca. Yes. I don't prepare the test. I don't prepare. No. Who prepares is the PS. I don't prepare. Did you understand? Mm-hmm. Okay. This is your test, yeah? Yes. Let's make bigger. Yep. Yes. Okay. Yes. Can you see? Yes. Okay. Bruna, are you okay, Bruna? Yes. And did you think the test was difficult? No. No? Did you think, Anna? No. It was easy. Easy. Okay. And Giovanni, what did you think about the test? Huh? What did you think about the test? Que eu coloquei? Did you think? What did you think about the test? Easy, not easy? Acha? Oi, que não deu para entender. Que você achou do teste, Giovanni? Eu achei só solto. Ok. Eu achei só solto. And you, Laura? I think so. Guilherme? I think it's easy. Ok. João, Carol, Giovanni, everybody. Isabel, tell me about your opinion.
Ah, tava fácil. Carol, Arthur, Isabel. Tá ligado? Não. Carol. Muito obrigada por me responder, Guilherme. Agora eu sei que meu microfone não está ligado. Estava ligado o seu microfone, só a câmera que não. Eu escutei sua opinião. E os outros? Não. Então, let's start. Nossa, que dor no braço. Yes. Oh, na question one. Wait a moment. Question one. Ô, Tidia, eu só errei 5. Ô, Tidia, eu nem sei quantos que eu acertei. Você sabe, Laura. É, Laura, como é que você sabe? Eu tirei 33. Oi. Ah. Falou ah. Aqui no meu BS. Eu tirei 9. Quando eu acertei. Não, nossa. O meu fala? Ah, o da Laura é diferente agora. I don't know. Wait a moment, because we have a problem here. Let's see. Oh, God. Hi, Tiju. Hi, Julia. Hi, teacher. How are you, Julia? Are you okay? Yes. I will show you the test, okay? Nossa, eu não sei. It's not unit 2, my God. Yeah. Vamos beber água. Okay, let's go. Yes. Can you read, Julia? Oi. Listen to him talking to his mom. Decide who says or asks the things. Aqui vocês viram que tem as alternativas. Aí você já clica e já vai para a próxima, né? Sim, é. Sim. Great time to listening. Listen to Ben talking to his mom. Decide who says or asks these things. Mom, hi. Oh, hi, Ben. How are you, Mom? Are you okay? Yes, I'm fine, thanks. Ben. Okay, letter? B. B? No, wait. No, A. A. Ok, letter. É o Ben que fala, are you ok, né? Yes. Ok. Great time to listening. Listen to Ben talking to his mom. Decide who says or asks these things.
Mom, hi. Oh, hi, Ben. How are you, Mom? Are you okay? Yes, I'm fine, thanks. Why? Oh, nothing. Can I get you anything? Some coffee or a nice cup of tea? I have a cup of tea now. Oh, yes, you do. Ben, why are you being nice to me? Do you want something? Do I want something? Why do you say that? Because you're not usually this nice. Actually, well, there is something. Okay, who made this question? Ben. Foi Ben. Ben. Ben que perguntou para a mãe dele o que ele quer beber. Ben. O que ela quer beber. Okay, let's see number three. Why are you nice to me? Who says that? Eu sei. Ben's mom. Ben. Foi a mãe dele que a gente conseguiu ouvir. Ben's mom. Okay, Ben's mom. The party is at 7 o'clock on Saturday. Foi a mãe dele que falou. Ben's mom. Ben's mom. Oh. On Saturday. About 30 people are going to be there. Do you want something? Do I want something? Why do you say that? Because you're not usually this nice. Actually, well, there is something. Can I go out on Saturday? Where to? Just to a small party. Oh, yes. It's Patrick's birthday, isn't it? I know all about that. It's at 7 o'clock on Saturday. About 30 people are going to be there. Okay, so Ben's mom, okay? Okay. Yeah. Five. Giovanni, can you read, please? Yes. Listen to the Ben talking to his mom. The seed who says or asks these things. I'd like to go to the party with Ben. Who says that? Ben's sisters. Foi a Ben's sisters. Que foi ela que perguntou, ela que falou, gostaria, falou para a mãe de manhã que ela gostaria de ir na festa. Ok, let's see. A small party? You know about it? Your sister would like to go too. She asked me. Oh, very good. Your sister would like to go too. Good. Six. Yes. Aqui aparece a resposta que você botou como? É. Aqui onde? No site do PES. Não aparece, ele fala que já terminou a prova e não dá pra ver mais. Ah, tá. Ok, can you read, please, João? Peraí. Listen to Ben. Não, essa aí não. Sure, of course you can. Daí quem falou foi Ben's mom. Let's see. A small party? You know about it? Your sister would like to go too. She asked me in the morning. Oh, and? It's okay. I'm going to say yes. Of course you can go. Okay, who says that? Ben's mom. Ben's mom. And Ben? Ben. One moment. É, não é o Ben que fala. Eu botei Ben, teacher, e aqui tá parecendo que tá certo. É, tá certo. Ó, vamos ver de novo. Mas quem falou foi a mãe. Ela falou, yes, of course you can. É. Eu botei Ben. Ó, attention. I know all about that. It's at 7 o'clock on Saturday. About 30 people are going to be there. A small party? You know about it? Your sister would like to go too. She asked me in the morning. Oh, and? It's okay.
I'm going to say yes. Of course you can go. You can take your sister. Ok, é a B mesmo, né? Sim. Não, teacher, é a A. Onde, Ana, que ele falou? Ele falou depois disso, meus pais também ficaram com essa mania que era B. Vamos ouvir. Great, thanks, Mom. But there's one thing I want to ask you. What? Can I go out all day tomorrow? I need to visit your grandmother and grandfather. Sure, of course you can. Okay. Okay. Meus pais também ficaram falando que era a B, mas eu falei que era A. I would like you to take care of the dog. Yep, okay. And I'd like you to clean the kitchen and the bathroom. They're very dirty. What? And very good. Seven. Clean the kitchen and the bathroom. Who says that? That's mom. There's one thing I want to ask. What? Can I go out all day tomorrow? I need to visit your grandmother and grandfather. Sure, of course you can. But I would like you to take care of the dog. Yep, okay. And I'd like you to clean the kitchen and the bathroom. They're very... Very good. Não começa. I want his laptop. I want his laptop. Who says that? Ben sister. Let's see. And it's okay. I'm going to say yes. Of course you can go. You can take your sister. Great! Thanks, Mom. But there's one thing I want to ask you. What? Can I go out all day tomorrow? I need to visit your grandmother and grandfather. Sure, of course you can. But I would like you to take care of the dog. Yep, okay. And I'd like you to clean the kitchen and the bathroom. They're very dirty. What? And can your sister borrow your laptop? Hers is broken. My laptop? But I... Do you want to go to that party? Yes. Okay, Mom. Thanks, Ben. You're a great son. Okay. Okay. Now let's make the review. Pietra, are you listening? Yes. Pietra, are you here? Yes. Okay, can you listen, please? Can you read, please, complete? Eu não lembro o que eu coloquei nessa. Pro. Mas ele está mostrando o correto. Can you read, please? No, my best friend is named... No, can you read everything? Is... Is our best friend named Frank? No. My best friend is named Jonathan. Tá, então vamos prestar atenção aqui, Pietra. Tem que colocar my e não mine. Tá falando assim, o seu melhor amigo chama Frank? Sim. Ou no. Se fosse yes, yes it is. Mas ela falou no. Meu melhor amigo é chamado de Jonathan. Então não poderia ser mine. Porque mine é só usado no final da frase ou quando você quer evitar a repetição. Ou seja, falar o meu de novo, né? O nome da coisa de novo. Então, aqui, como nós temos o melhor amigo, best friend, então, sempre que tem a palavrinha, tem que usar essa my, your, her. Só se não tivesse my best friend, só tivesse assim, mine is named Jonathan. Aí sim. Se não tivesse o substantivo, aí deveria usar mine. Vocês lembram disso? Yes. Então agora você entendeu, Pietra? Entendi. Vamos fazer até. Novamente você, Pietra.
my aunt and uncle are here. Here with dear children. Então, children. Minha tia e meu tio estão aqui com as crianças deles, né? Então, tem que ser com as crianças deles e their. Se fosse só dela, seria só her. Se fosse só dele, his. Mas são dos dois. Então, é their. Ok, Pietra? Ok. Ok, Davi? Ok. Ok, next. Complete the sentence with the correct alternative. A, B or C. Então, aqui, novamente, temos que colocar os pronomes. Mas, atenção, eu vou lembrá-los de uma coisinha referente aos pronomes. Quem gostaria de falar para mim a diferença de um para o outro? Quem lembra? Porque tem aqueles que têm S, os que não têm S. Quem sabe a diferença? Ah, o S é do final da frase. O S é do final da frase, não é? Usa yours ou mine é para não evitar repetição ou ele tá no final da frase. E mine, tipo, mine. Ô, Tietchan, é pra indicar, posso? Quando tá com S, porque é no final de frase para evitar repetição. Olha, uma boa coisa que é importante saber é que os dois vão sempre indicar posse. Sempre quando eu falo my ou mine, eu estou indicando posse, que é meu, né? Yes. Mas tem uma diferença que é importante saber para não errarmos a vida inteira, né? Então, vou... Vocês estão vendo meu Word? Sim. Tá. Então, tem um que é assim. Você tem que vir mais o substantivo. Sempre tem que vir com a palavrinha, com o substantivo. Por isso que, por exemplo, falando assim, ó. My name, veio com substantivo name. Your car, substantivo car. Vamos pensar outro. His dog, o cachorro dele. Ops, faltou o G. Her, mother. Vocês estão vendo que sempre está vindo com substantivo? Uhum. Sim. When you don't have the subject, when you don't have the subject, quando você não tem o substantivo, so you cannot use my. You have to use mine. Mine. For example, look at my example. My house is white and hers is green. Por quê? Porque eu não tô falando a casa dela. Só tô falando e a dela é verde. Tá subentendido a palavra casa, então tem que pôr o S. O his é igualzinho, né? Porque ele já termina com um S, então não vai pôr outro. Your, vai por yours. E o my é o que muda totalmente para mine. Um outro exemplo. Oh, mine. Your sister is tall, é alta, and mine is short. Então, eu não estou repetindo a palavra, o substantivo, a palavra sister. Anotem isso aí no caderno, please. Pietra também, Davi, todo mundo que tá com que não lembra, todo mundo. A Laura já tô vendo que tá anotando. Aninha, não sei se tá anotando que eu não tô vendo. Anotem isso, please. Yes. Isso é bem importante, né? Yes, it's very important. Professora, eu vou tirar uma foto e colocar lá como um trabalho do Word. Aí eu vou falar com a Laura. Eu tirei um print.
Okay. Peraí, teacher. Okay, I will wait you copy this one. Please copy. O teacher, a outra coluna, então a diferença é, teacher, que tipo, mine é de my, para mine é assim, que para my é substantivo, tem um my mais substantivo, e o mine é para repetição ou... ou não repetir. Por exemplo, olha, quando você quiser, só fala assim, ó, é meu. Tá vendo? Você não vai falar meu o quê? Você só vai falar, ah, é meu. It is mine. É, it's mine. Isso. Agora, se você fosse falar, ah, esse é meu cachorro, esse é meu gato, it is my dog, it is my cat. Se você não fala, você fala só assim, it is mine. Olha, esse é seu, it is yours. Então, sempre a primeira coluna vem com o substantivo e a segunda coluna não precisa do substantivo. Ok, did you understand? Eu entendi, teacher. Ana, did you understand? Did you understand, Ana? Bruna? Yes. Bruna? Okay, Giovanni, did you understand? Carol? Yes, teacher. Arthur Alves? Arthur Alves, did you understand? Yes. Arthur Elias is here or not? It's here, teacher. Ele está aqui, só que ele não está falando. Ele tem microfone. He doesn't have a microphone? Ele tem. Arthur ele tem, só que... Ele tem, teacher. Arthur Elias, where are you? Can you say hello? Hi, teacher. Hi, good morning. Tá anotando, Arthur? Yes. Carol, are you okay? Yes, teacher. Tá anotando? Yes. Felipe is not here, huh, today? I don't know. No. Giovanna, okay, Giovanna. Here. Giovanni, Guilherme. Henrique is not here today. Isabel, are you okay? Yeah. João, okay. Julia, Laura, Lavínia, Lívia. Lívia is not here. Okay. Duda, are you okay, Duda? Yes, teacher, I am. Did you write in your... Olha, gente, estou tendo double L, tá? Sorry. Did you write in your notebook? Yes, teacher, I am. Okay. Eu tô mutada porque meus irmãos estão aqui do lado. Aí ia ficar muito barulho. Okay. Otávio is here? Noah? No. Oh... Meu Deus. Pietra, você está escrevendo? Yes, teacher. Tiago is not here, né? Not
Can I close? Espera aí, teacher, calma aí. Can I? Yes, yes. Laura, can I close? Yes, you can. Então aqui nós já temos a resposta, ó. Are these books? Tanana, Jill. Tá falando com o Jill. No, they are friends. Posso falar, teacher? Yes. Are these books yours, Jill? No, they are friends. Mine are in the class. Isso. Tá vendo que ele quis falar, então, mine are in the classroom, que ele deveria falar my books are in the classroom. Para ele não repetir books, ele falou mine. Uhum. Ok. Next. De novo aqui, hein? Quem vai ler essa sem ser a Laura? Quê? Outro para ler, vamos lá. Vai, Isabel. Você? Yes. This car isn't ours. Não é? Oh, certo? Ok. Our car is in the garage. Muito bem. Very good. Então, ele colocou ours, porque é o ponto final. Tava no final da frase. Não tem substantivo depois dele. Se não tem substantivo depois, é a segunda coluna. Posso ler, teacher? Yes. Tá. Complete the sentence with the correct alternatives. Alice, is your cousin's dog? No, isn't mine. No, it isn't mine. Giovanni pergunta assim, ó. Esses cachorros são dos seus primos? Aí você fala, não, eles não são meus. No, it isn't his. Não é dele. Nem faz sentido, sim. Ok? 14. Qual é a resposta correta? É o his, não é dele. Cousin. Então, mas eu coloquei his e falou que tá errado. Aonde? A 13, eu coloquei. Eu coloquei his, mas disse que tá errado. Quem disse? Tá aqui no meu PS. Mas tá aqui certinho, ó. Correto. Isso. Ah, então não sei porque eu tinha colocado his. Não, mas acho que no seu lá tá his, tá certo. Ah, não sei. Vamos lá. 14. Esse aqui é bem importante. Was, were e tem o to be com I am também. Então, eu demorei uns tempos para entender essa questão. Olha só. Então, vamos voltar lá no nosso... No Word. Aí depois então, Word. Ó. Vamos fazer uma outra tabelinha aí. Ah, teacher, porque ele corrigiu. Eu entendi o porquê. Nossa, ele corrigiu. Eu errei a 13. Tá.
I don't know. Oh, present. Ops. Peraí, não vou pôr aqui não, vou colocar aqui, ó. Aqui as pessoas. I, he, she, it. And then here, we, you, they. It's not necessary this. So, present é sempre I am, he, she, it, is, we, you, they, are. Past, I was, he, she, it, was, we, you, they, were. Only this. Only this. E o importante que até a Ana falou que ficou com um pouco de dificuldade. Às vezes não tem escrito I, you, he, she, it. Tem assim, ó. My dog. Meu dog quem é no meu pensamento? Não é ele? É o cachorro. Então você vai saber que se for no presente é isso, se for no passado é was. Se fala assim, ó. My friends. Meus amigos. Qual é a pessoa na minha cabeça? My friends são quem? Eles, então é they. Então você já sabe, se tiver no presente é are e no passado é were. Se tiver my sister and I, quem é essa pessoa? Nós. We. Então vai ser ou are ou were. Se não tem ninguém, eu falo simplesmente, ah, está quente. Não tem pessoa. Então é it. It is hot ou it was hot. É bom anotar. Anotem aí, please. Right. Estão anotando todo mundo, hein? Please. Espera aí.
Terminei, teacher. Finish, teacher. Let's go então. Let's come back to the test. Okay, so let's read. Bruna, can you read, please? Yes. When I was a children, my parents were very poor. Peraí, my parents? Were. Sorry. Okay. Were very poor. They were any toys for us to play with. Peraí, calma. No 16, there wasn't any toys. Vocês se lembram que was é só para usar para perguntas e negações? Yes. Então era uma negação aí. Né? Então, olha, okay, na number... Porque wasn't e não weren't. Ó, vamos lá. I was, ok? He, she, it, I was. My parents são eles, então were. There any toys for us? Não tinha nenhum. Não dá para pôr no plural. Se não tinha nenhum, como é que vai pôr no plural? Verdade. Né? Então é wasn't. Aí no 17, deixa eu vou ir pro 17. 17. Now, agora... Eu tenho 85. Ele pôs um presente. Eu, agora eu tenho 85. I am. Né? Yes. Continua, Bruna, partindo aqui. Now. Now. Como é que fala esse número em inglês? 85. Now I'm 85 years old. And my family is playing a party celebrating my birthday. I always enjoy seeing my relatives. I love it when my son Paulo brings her. Não, Paulo é homem, né? Então tem que ser his. Ah, tá, eu confundi, desculpa. His children to visit my daughter brings. Peraí. Isso, porque daí, ó, Paul brings his children, traz os seus filhos to visit, and my daughter, e a minha irmã, my daughter brings, e minha irmã traz os, minha filha, desculpa, minha filha traz os delas, hers, final da frase. Yeah. Aí depois a última. Our kids are great. Isso mesmo. Ok. Aqui nós temos o passado, past. E para relembrar, que também vocês vão anotar no seu caderninho, review. Ok. Calma aí, é, o da 20, qual que é a resposta? Nós colocamos our. Ah, tá. Nossas crianças. É que eu botei ours e apareceu como errado. Our. Na 20, né? Peraí, deixa eu ir lá. Ó, aqui você, exatamente, então não pode ser ours, porque não tá no final da frase, desculpa, her kids are great. Ah, tá. Não poderia ser nem mine, nem ours, nenhum dos dois, porque tá com S e mine é final de frase. A única que não é final de frase é a letra A, her kids. Pronto.
Certo? Yeah. To be no pa... é, agora, aquele exercício ali que tem que colocar auxiliar ou não. Então, também vamos colocar aqui assim, ó. Vamos encher nosso caderno de tabelinhas bonitas. Beautiful. Ó, affirmative question, negative. O teacher só today. Okay, write in your notebook. É para escrever no seu caderno, todo mundo. Okay. Let's go. Affirmative sentence. Você muda o verbo. Então, por exemplo, se tá play, vai ficar played. Se é um verbo irregular, go, vai ficar went. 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 Muito bem. Se é uma question, não muda. Tem que continuar o verbo igual. You don't change. In the negative also, you don't change the verb. You have to write the same. You don't change anything. You only change the verb in affirmative form here. If it's a question of, or a negative, you don't do anything. So, underline, viu, gente? Ó, make like me. Underline everything. Are you doing? Yeah. Giovanni, are you writing? Oi, teacher. Are you writing? Tá escrevendo? Yes. Nossa, meu amor, tá escrevendo churros. What? Eu também tô, Ana. Eu sei lá, sei que churro. Cara, só queria um churros. E um chocolate. De vez em quando passa o caminhão do churros. Aí quando eu vou, aí eu vou lá com churros. Estão escrevendo? Pietra, are you writing? Sim, teacher, estou escrevendo. Very good, Pietra. So teacher.
Everybody finished? Yes. Okay, let's come back to the exercise. Que exercício mesmo? 17, né? We are in the question. Twenty-one. Okay, can you read, Laura, please? Yes. Tom didn't go to Mexico on vacation last year. He went to Canada. He stayed at a small hotel with his family. Então, está dentro do parênteses, ó. Not go, como é passado, então tem que pôr auxiliar. Didn't. O verbo nós já vimos lá na tabelinha que não muda. Didn't go. Depois tem uma afirmação. Go no passado, went. And then stay in the past, stayed. Very easy, huh? Very easy. Guilherme, can you read, please? Yes. Tom and his family didn't take the camera to Mexico, but they took their photos. Everybody got nice pictures. Okay, took, okay, not talk, took. Took. Okay. Not take não dá, então tem que falar didn't take. Didn't take, took no passado, take no passado, took, get no passado, got. É só olhar a tabelinha, né? 23. Carol, can you read, please? What happened to Tom? And with correct affirmative, A, B, or C. Okay, go on. Yesterday, Tom's sister didn't spend a lot of money on a dress. She spent $30. She bought a very cheap t-shirt. Yes, she bought. Very good. Tudo aqui é na a segunda e a terceira afirmação, muda o verbo. E a primeira negative, use didn't. Very good. 24. Okay, Giovanna, can you read, please? Yes. Tom's brother didn't drink. Drink não pode mudar. Drink. Pois o did não muda. Drink go down the beach. He drank coconut water. He was really happy there. Isso. Be no passado para he it was. Okay. Now, let me see. Arthur Alves. Arthur Alves. Posso falar? Yes. Tá bom. A year ago, Tom and I don't play. Don't play? Nem tem essa opção. A verdade é didn't. I didn't play for games. We played Mexico Land and a computer game about Mexico. We enjoyed it very much. Okay, we are talking about past. Very good. Cruzes, né?
A teacher. Don't. Okay. Julia, can you read, please? Yes. Peraí que meu coisa bugou. Foi. When Bob has a difficult test, he feels worried. Ok. Porque se ele tem uma prova difícil, então ele fica worried, preocupado. Não fica surpreso nem bravo, né? A Hannah tá chorando, vocês estão vindo? Ah, eu tô, Tish. Eu tô. Parece um passarinho. Nossa, yes. Ok, ó, upset, proud, surprised. Esse exercício foi bom porque o próprio desenho ajuda, né? Vamos ver agora. Arthur Elias, can you read? Yes, teacher. When Bob's dad gives him some money and it's not his birthday, he feels a surprise. Ele recebe um dinheiro do nada. He feels surprised. Very good. Queria eu, viu? Yes, me too. I'd like to get lots of money right now. Okay, Otávio is here. Welcome, Otávio. Duda, can you read, please? Otávio tá com áudio, Otávio? E morreu. Arthur Elias? Já foi. Duda, não sei, sumiu. Otávio, você tá com áudio? Fone? Posso falar, teacher? Yes, please, Giovanni. Tá. When Bobby gets a good... gets a good grade on test. He is feel proud. Proud, né? Ele se sente orgulhoso. Very good. Isabel, can you read the next one, 29, please? When Bobby sees the word, he feels angry. He wants to shout, no, stop. Very good. Ele quer gritar, né? Pare tudo. Very good. Ana, can you read, please? When Bob's pet is sick, upset, ele fica muito triste, né? Eu botei certo e falei errado. Você pôs o quê? Eu botei o negócio certo, mas falei errado só eu. Não entendi nada. Nem eu. Ela colocou a resposta certa, só que na hora de falar a resposta, ela falou errado. Ok, 31. Can you read, Laura, please? Yes. Why didn't you come? You are collecting your friend homework. Choose A or B for the correct or incorrect sentence. Why didn't you come to yesterday? It's correct. Correct, porque ele usou did in the question. He didn't change the verb, não mudou o verbo. That's nice. Now let's see 32. Laura, read only the sentence. What? Yes. What did you do on the weekend? It's incorrect, né? Why? Porque ele devia, além de ter dito, porque ele mudou. Era para ser o weekend. Não pode era mudar, né? What did you do on the weekend? Very good. Very good. And now, Davi. Davi? Oi. Can you read, please, Davi?
Read o quê? Read o quê? O exemplo, ó. Did. O quê? Did he study for the test? Muito bem. Davi, você marcou o quê nesse caso? Se não me engano, eu marquei correto. E você acha que tá correto diante dessa explicação que eu acabei de colocar lá no Word? Ó. Que isso, mano? Que o Uno com escada baixada. O que você acha? Plim. Ah, não. Agora eu lembrei. Coloquei incorreto. Isso. Por quê? Porque tá no negativo? Fora de ordem. Porque tá na pergunta, ó. E aí o verbo não pode mudar, né? Não pode colocar studied. Ok. Leia mais esse exemplo aí, Davi, please. He didn't want to go to the party or Sunday. E aí? Tem algum erro aí? Não, né? Não, então eu coloquei correto. Very good, very good. 35. 35. Let me see. Carol, can you read 35, please? Okay. You are correcting your homework. Choose A or B for the correct or incorrect sentence. Okay, correct. My daddy played the guitar and I sing it. O play tá errado, tem que deixar o Y e colocar o E. Tem mais outra coisa errada aí. O sing é só uma... O sing é. Não é assim. É. Isso mesmo, sing não é regular verb, né, gente? Song. Okay. And the last question, 36. Okay. Can you read, please? Let me see who. João. Eu. When did they start school? It's correct or not? Para mim tá incorrect. Por quê? Eu coloquei correct. Peraí, qual que é? Agora eu não sei. Eu não lembro qual que é a minha resposta, que eu esqueci todas as respostas. Sim, mas olhando agora. É, agora pra mim, acho que eu coloquei correct. Na verdade. Correta, né? Porque não mudou nada o verbo, é pergunta, tem que pôr o did. Não é verdade? Uhum. Então, esse aí tá certinho. Quem fez que estava incorreto, dançou. Então, na nossa revisão de hoje, nós vimos isso daqui, ó. Nós vimos os pronomes, vimos o to be no passado e vimos que para fazer pergunta e negação tem que usar o auxiliar did e na afirmação o verbo muda. Mas, quando for to be, gente, quando for to be... I was, que nós vimos lá. He, she, it também é was, né? You, we, they, were. And the question, you have to change the position. Was I? Was she or he or it? Were you? Question, you only change the position. Were they? The negative wasn't or was not. If you don't want to make abbreviation, was not. You were or weren't, no problem. Okay? Yes? Yes. Manda um ok, todo mundo. Yeah. Quero ver o ok. Ok. Ok é minha voz. Yes. Very good.
Vou mandar então esse arquivo para quem também quiser imprimir e colar no caderno, ok? Ok. So, bye-bye. See you in the next class. Bye. Tem mais aula hoje? Tem aula de arte. Tem artes ainda, ai, tem arte. Que horas que artes? Agora. Às 11. Geralmente ele entra por aqui? Já entrou. Ah, ele aí. Casimiro já está aí. Hello, Casimiro! Hello, Casimiro! Olá, tudo bem? Bom dia. Good morning. Good morning. Vou colocar você aqui como host. Eu acabei de fazer a revisão da prova inteira. 36 questões corrigidas. Meu Deus. E já fizemos as anotações. Então, eu vou mandar para vocês no ClassApp o resumo de hoje que nós fomos fazendo aqui, ok? Bye bye, okay. See you next class. See you.